Ela fez tudo. Acho que ligou ela hoje. Sim, sim, sem problema. Eu vou dar uma balançada e você vê se... Como assim? Suave. Ó, ali, ó. Ali. Você viu, né? Só dei um tiro de aviso. Peguei um! Peguei mais um! Será que eu peguei o cara ou não? Peguei! Vocês estão mortos? Pista fria? Sim. Desculpa aí mesmo. Tem um lá no fundo. Uhum. Não deixa o pouquinho ainda atrás, vou dar a volta. Vira, traz ali, cara. Vem pra mim. Peguei um. De boa, de boa, foi de boa, foi de boa, foi de boa. Não, não, não. Relaxa, relaxa. Vem, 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 vem. Eu vou no vermelho. Aqui, na minha frente. Eu te cubro, vai. Toma, toma. Não tem ninguém. Tia! Tia! Belo. Da hora. Valeu, velho. Vai lá. It been a day for me. Yeah, yeah. Remember syrup sandwiches and crumb allowances. But that's a nigga with some counterfeits. But now I'm counting this. Parmesan with my accounting lips. In fact, nossa, I'm counting this. You say with my food, they taste like I'm late for the analyst. Girl, I can buy your Western girl with my big stuff. But that pussy good, what you said, it don't like taste blood. I get way too petty, wish you let me do the extras. Pull up on your block and break it down, we playing Tetris. AM to the PM, PM to the AM phone. Nossa, eu só peguei os caras lá no fundo. Vamos lá. Oi. Eu tenho mais um olhando ré. Presta aí. Tô bom. Eu não consigo passar. Passando? Victor, sit down. Sit down.
Photoshop. Show me something natural like Everone. Container amarelo atrás da direita tem. Bater você. Você sentiu e se escondeu. É. Eu ia machucar você. É porque eu fiquei pensando, será que foi ricocheteio? Foi isso aí? Uhum. Você matou ele? Sim, você é louco. Aí sim, me vingou. Posso falar onde eu tava? Era o melhor lugar. Mas valeu, peguei dois. Matei quatro? Nossa. Peguei os caras tudo de lado, os caras olhando pra frente. Não, deu bundinha pra mim. Aqui os caras passaram aqui não. Eu tô machucando. Foi da hora, agora não. Vou pegar quatro, de costas assim. Ah, celular eu tô aqui. Ah, já tirei. Né, tá? O celular é melhor que o meu, ó. Deixa eu ver se que eu vou. Mano, é muito ruim pra jogar de dia. Você tá certo. Entra muita luz.